A Justiça da Argentina ordenou nesta segunda-feira a prisão do presidente da Venezuela, Nicolás Maduro, para ser interrogado no âmbito de um processo por violações de direitos humanos em seu país. A imprensa reportou que a justiça emitiu um pedido de captura à Interpol para que sejam emitidos alertas vermelhos contra o presidente da Venezuela. Além de Maduro, a decisão ordena a prisão de 30 funcionários e colaboradores do presidente venezuelano, entre eles o ministro do Interior e o influente dirigente chavista Diosdado Cabello. A Câmara Federal, após ouvir testemunhos de denunciantes, considera essas pessoas responsáveis por organizar um plano sistemático para sequestrar e torturar cidadãos venezuelanos em seu país, conforme relatado pela imprensa. Foi comprovado que existe na Venezuela um plano sistemático de repressão, desaparecimento forçado de pessoas, tortura, homicídios e perseguição contra uma parte da população civil, desenvolvido, pelo menos, desde o ano de 2014 até o presente, diz um trecho da decisão, divulgado pelo jornal La Nación. Criminales para atacar al pueblo.